Olá pessoal, sou o Dr. Refrigeração. Mais uma vez trazendo super dica aqui para vocês, desta feita com expositor de bebidas da marca Gelopar, onde a reclamação do cliente é a seguinte, pessoal. Como vocês podem ver, o aparelho está formando sim uma camada de gelo. Esse é um tipo de expositor que funciona a sistema placa fria, tá? Não é um sistema force free, mas ele tem um forçadorzinho ali, olha. Tá vendo? A função desse ventilador é fazer circular todo o calor das bebidas que tiver dentro do gabinete para fazer essa troca de calor e resfriar os alimentos, tá? Então aqui no fundo tem a placa fria. E o que é que tá acontecendo aqui? O ventilador não tá funcionando, beleza? De antemão, nessa situação, o que é que eu oriento vocês a fazer? Verificar se no gabinete não tem algum interruptor na porta. Porque às vezes acontece de alguns aparelhos ter interruptor na porta e o mesmo ficar danificado ou entrar justamente nessa placa daqui, olha. E o ventilador, ele corta a ventilação do ventilador para que o mesmo não venha perder temperatura internamente no gabinete. Então, como vocês estão vendo, não tem interruptor nenhum. Então, o que é que nós vamos fazer ali? Nós vamos ter que arrancar essa placa daqui, ou o ventilador, primeiramente, para saber se está chegando tensão no motor. Se tiver chegando tensão no motor, provavelmente o motorzinho foi pro pau. Eu vou desmontar aqui e volto já com vocês. Beleza, pessoal? Então, pessoal, tirei a proteçãozinha aqui. Como vocês podem ver, olha, pesadão o ventilador, tá vendo? Aí você diz, e aí, doutor? Primeiro sintoma, tá pesado. Pode ser só lubrificação? Pode. Mas vocês têm que ver se esse atrito que tá tendo entre eixo e bucha não gerou dano na bobina do motor. Então, nesse caso daqui, vou ter que fazer o quê? Vou ter que tirar toda essa tampa daqui para remover o motor para fora para a gente fazer uma avaliação melhor. Beleza, pessoal? Pronto, pessoal. Já te soltei aqui os parafusos. Tá aqui a placa. Esse camaradinho aqui é o termostato. O sistema de acionamento e desacionamento aqui é mecânico. Um pressostato mecânico, tá vendo? Com rabinho de porco. Nós chamamos aqui termostato com rabinho de porco. Esse rabinho de porco, ele fica aqui nessa posição, onde ele vai pegar a temperatura de retorno do ambiente através do ventilador. O ventilador aqui, ele trabalha como exaustor. Como vocês podem ver pelo desenho da hélice, o ventilador gira nesse sentido daqui, ó, trazendo a temperatura de dentro do gabinete para dentro desse reservatório aqui, dentro desse compartimento. Então essa temperatura, por sua vez, o rabicho, o capilar aqui do termostato, acaba monitorando essa temperatura e desligando à medida que atinge a mesma regulada aqui pelo usuário. E aqui é o interruptor da lâmpada interna, que liga e desliga. Então já desliguei aqui a alimentação. E o que é que eu vou fazer? Vou arrancar o motorzinho aqui agora do lugar. Beleza, pessoal? Pronto, pessoal. Tá aqui o motor. Já tirei a hélice, tá? Ela é apenas encaixada. E como vocês podem ver, olha como tá de ferrugem isso aqui, ó. Então vamos ter que fazer o quê? Limpar o eixo para tirar os mancais. Depois passar um bombrilzinho para retirar essa obstrução que está emperrando o eixo, tá? Mas desde já, quando vocês forem desmontar esse motor, verifique o sentido da hélice para que não haja inversão, tá? Então é muito importante você estar verificando isso daí, o sentido da hélice. Se puder, você marque. Nesse caso daqui, olha, eu marco da seguinte forma: o lado onde está o cabinho, a parte de trás; o lado que não tem cabinho nenhum, a parte da frente. Faça isso para depois de montar não ter que desmontar de novo. Beleza, pessoal? Então, pessoal, já desmontei aqui. E tá aqui, olha, mostrar para vocês. Olha como tá isso aqui, pessoal. Isso daqui é falta de manutenção, tá? Falta de lubrificação. Então, o que acontece? O eixo acaba ficando engripado na bucha. Tá vendo aqui a bucha? Não permitindo com que o mesmo gire à medida que a bobina é energizada. Só que desde já eu vou trazer uma super dica para vocês. Eu vou lubrificar aqui, tá? Vou limpar o eixo com a lixazinha. Vou passar um pouco de desengripante aqui para pôr para funcionar.
Só que o que é que nós temos que avaliar? As condições da bucha. Porque não adianta você lubrificar e colocar no lugar se as buchas estiverem com desgaste. Então o que é que eu vou fazer? Limpar o eixo, passar uma lixa bem de leve, tá? Não pode ser uma lixa muito grossa para não arranhar o eixo e não danificar a bucha. E vou ver se a bucha está em condições de trabalhar. Se não tiver folga nenhuma, posso pôr. Se tiver com folga, já era, porque não vende essas buchas aqui. Tem que substituir todo o motor. Mas existe uma outra dica que eu trago para vocês, é que antes de fazer esse serviço, energize a bobina. Veja se a mesma não está queimada, não está avariada. Aí você diz, mas como é que eu vou fazer isso? Basta energizar por esse ponto daqui e pegar uma chave e colocar aqui no centro. Se tiver magnetismo, é porque a bobina está boa. Se não tiver magnetismo, é porque a bobina está danificada. Mas aí você pode dizer, mas e aí doutor, se eu medir só a resistência, não vai dizer para mim se está boa? Pode te enganar. O mais correto é energizar e ver se tem magnetismo. Eu vou fazer isso para vocês aqui. Então, pessoal, estou batendo o multímetro aqui na bobina para vocês verem, antes de energizar, e olha para isso aqui, tá? A bobina está aberta. Aí você diz, e aí doutor, nesse caso? Nesse caso daí ela ficou energizada, tá? Não teve ventilação, não teve refrigeração, mas acabou queimando ou abrindo aí. Aí você diz, e nesse caso? Nesse caso daqui, na cidade eu não acho esse motorzinho, tá? Vou ter que mandar recondicionar. Vou dar uma procurada para ver, mas eu acho muito pouco provável. Então, nesse caso daqui, não vai adiantar de imediato lubrificar, porque já temos esse problema aqui, olha. A bobina está aberta. Então, vou providenciar isso daí. E fica mais essa dica do Dr. Refrigeração para vocês. Desde já, se gostou, deixa sempre aquele like. Se não gostou, que Deus te abençoe da mesma forma. Tchau, tchau, pessoal.